Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com a Spirit, a segunda melhor killer do jogo, tá bom? Essa killer é insana e nesse vídeo eu deixei ela mais insana ainda, mano. Mano, sem sacanagem, olha essa skin, meus amigos. Lançou uma nova skin pra ela e ao mesmo tempo eu descobri uma build, um combo de addons que eu nunca tinha usado pra ela, eu nunca tinha lido e usado, mano. Esse combo de addons não é brincadeira, mano. Isso tá ridículo de absurdo. Mano, essa build é incrivelmente insana. Vocês vão amar, velho. E eu tô aqui com essa build, que como eu disse pra vocês, é uma build insana, tá bom? A build que eu digo dos addons, os perks, eles são muito, muito bons. Mas eu já usava antes, né, esses perks. Não é uma descoberta, mas os addons são. Eu vou explicar pra vocês como cada um funciona, mano. Essa build consiste no barbecue em chili. Toda vez que engancho um survivor, eu vejo quem tá pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada survivor de frente que engancho, num total de 100%, então eu consigo o dobro de loot points e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui o Save the Best for Last, que é cada hit que eu dou, eu consigo uma stack, num total de 8 stacks, e a cada hit que eu dou, eu consigo ter menos cooldown depois que eu dou hit em alguém. Porque depois que eu dou o hit, ele tem um cooldownzinho que eu fico meio lerdo, tento recarregar a arma, tá ligado? E quanto mais stack eu tiver, menos esse cooldown vai ser, tá ligado? Então eu vou voltar muito rápido. Esse perk pra Spirit é uma delícia. Caso eu bata na obsessão, eu perco duas dessas stacks ao invés de ganhar uma. Então eu tenho que ignorar a obsessão e em quem não é obsessão pra conseguir chases insanas, recarregar muito rápido depois que eu dou um hit em alguém, quase instantâneo, tá ligado? É muito bom esse perkzinho, delícia de usar com a Spirit, mano. Aqui eu vou com Shadowborn pra aumentar o meu campo de visão. Ele não é um perk que eu recomendo vocês usarem muito nela, não. É só porque eu sou jogador de COD, então eu gosto de ter um FOV maior. Eu acho uma delicinha, muito prazeroso ter um FOV maior, por isso que eu tô usando esse perk. Mas ele não é um dos metas pra ela, não. Tem perks melhores, Monitor Abuse, Pop Goes the Weasel, muito melhor de perk pra usar, mas eu tô usando Shadowborn porque é uma delícia de jogar com ele e de assistir também quando o cara tá usando esse perk, é uma delícia, mano. E aqui eu vou com Brutal Strength pra quebrar os paletes 20% mais rápido, e caso eu caia no novo mapa também, quebrar paredes 20% mais rápido, e também chutar geradores 20% mais rápido. Então, esse perkzinho é uma delícia de usar também, tô usando por pura deliciosidade, porque não precisa muito desse perk, mas é uma delícia de usar, mano, não tiro por nada, de verdade, velho. Aqui eu vou com o Mother Daughter Ring, que meu amigo, é o seguinte, esse addon, velho. Quando eu tô usando o Phase Walk, quando eu tô no poder dela, porque o poder dela é o correr invisível. Eu corro invisível, eu não consigo ver ninguém quando eu tô no Phase Walk, mas em compensação, eu sou muito mais rápido e eu posso me guiar pelo barulho, tá ligado? Esse addon faz com que eu corra muito, muito, muito mais rápido, tremendamente mais rápido, tá ligado? É ridículo esse addon, mano. E aqui eu vou com um amuleto, tá bom? Que é o seguinte, a duração do Phase Walk aumenta tremendamente, eu consigo usar o poder muito mais. E ele tem uma penalidade que eu fico um pouco mais lerdo quando eu tô no Phase Walk, quando eu tô correndo invisível com o poder dela. Mas o outro addon anula isso, que ele aumenta tremendamente a velocidade de movimento. Aqui ele diminui pouquinho a velocidade de movimento, então é quase nada. Então o combo desses addons pode ser uma das coisas mais fortes do jogo. Então é isso, gente. Bora pra destruição. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Estamos aqui no Macmillan State, meu irmão. Só bora, eu guardo esse mapa, eu gosto dele. Mas que ele seja muito bom pra survival, ele foi nerfado ali, então ele não é, tipo, tão ridículo mais, tá ligado? Isso é um pouquinho ridículo, assim, mas não tão ridículo. É um ridículo que tu aceita, entendeu? Falar ridículo, mas aí eu aceito. Entendeu, velho? Tá bom, desculpa. Nossa, cadê esses caras, velho? E eu olhei todos os geradores, praticamente, com esse poder aqui. Eu já consegui checar todos os geradores. Eu passei por algum lugar que tinha gente e eu não reparei. Deixa, vou dar uma olhada nesse gerador aqui da frente. Tá, não tem ninguém. Ó, pra lá eu já vi que não tá mexendo também, então também não tem ninguém. Ele só pode estar um daqueles três pra lá, mano. Eu acredito que esteja naquele ali, não sei porquê, velho. Tô com uma intuição aqui, mano. Opa, nesse aqui. Ó, o cara tá correndo pra cá, ó. Hello, amiguinho. Então só podia estar aqui. Ela vai voltar, será? Não. Tem gente aqui. Aqui é uma dead zone, então... É, a não ser que tivesse sprint burst, é isso que eu ia falar. Agora eu vou dar um hit nele, mano. Ah! Parabéns, velho. Agora... Meu Deus. Que essa mina fez? Ela achou que eu tava usando poder, a lenda? Quer dizer, ele pulou a janela. Sério, o cara é deus do jogo, mano. E já usou o sprint burst, então tomando a juveiraba.
Beleza, né, velho? Quem sou pra julgar, né, mano? Quem sou pra julgar o que esses caras estão fazendo? É a skin, pô. A skin tá deixando eles aterrorizados, mano. Certeza, velho. Certeza absoluta, mano. Beleza, vou enganchar ele e vou pegar a mina lá já, velho. That's... Opa, beleza. O cara tá correndo lá no barbecue, mas eu vou só pegar essa mina aqui mesmo, vai. Essa mina já tá longe. Já salvaram o cara, já imaginava. Vou enganchar ele e vou voar lá. Só não posso ser na obsessão. Ainda bem que nenhum dos dois era obsessão, né? Dei sorte só aqui, pelo menos. Eu consigo destacar o Save the Best Nice One, velho. Bom, o cara tá lá se rilando. Eu chego daqui easy, quer ver? Ainda não tô treinado com esse addon, não. Então eu não sei direitinho a distância. Mas acredito que chegue, sim. Cara, eu nunca ia esperar isso, velho. Nunca na vida dele ia esperar que eu... Lá de trás eu consegui chegar. Olha onde eu tava, mano. Olha onde eu tava, onde eu cheguei. E ainda tinha, sei lá, mais uns 5 segundos de poder, velho. Meu Deus do céu, mano. Não usem esse addon, velho. Só tô usando porque é vídeo, tá bom? Não usem esse addon, não. É muita maldade. Olha isso, velho. Foi pra dar até pra brincar aqui no meio do Facewalker. Meu Deus do céu, só tô... Ah, achei obsessão. Eu vou ter que ir na mina, então. Vou deixar ela. Vou deixar a obsessão quieta. Vou deixar ela no chão, tá bom? Pra não tunelar a mina. Eles vão ficar lá se rilando, talvez. Vou usar o poder daqui mesmo. Só bora, velho. Como eu tenho muita distância. Calma aí, calma aí, calma aí. Olha isso, onde eu vim parar, mano. Calma, eu tô ouvindo. Ah, se tem uma coisa que eu tô ouvindo é você, querido. Cadê o Sprint Bush, mano? Cadê o cara que salvou ele? Eu quero o cara que salvou ele. Eu só consegui achar os dois caras, mano. E achei a obsessão lá, mas a obsessão não quero. Eu quero o cara que salvou esse Steve. Tá, eu vou voltar lá agora. Vou deixar o cara no chão, eu vou voltar lá. Os dois que já morrem no gancho, não já? Não, a Kate, eu acho que ela não morre, não. Ela foi uma vez só, né? Tá, já relaram. Tô indo pra cá, tá? É, a Nia, eu não vi se é a Nia que é a obsessão. Deixa eu ver. Ela ficou parada aqui. É? Ah! Ah, não é obsessão, não. Mas eu não quis arriscar, então eu dei o grab logo direto. Por que ele entrou no armário, cara? Sério, essa skin tá dando medo nos caras, velho. Essa skin tá dando medo, não tem como, velho. Não tem explicação. Os caras tão com medo de mim, velho. Olha o outro lá se rilando, é nele que eu vou, mano. Ah, não, eu vou no cara do gerador, vai. Toma, amiguinha! Ela não espera que eu vou de tão longe aqui, tá ligado? Ela falou, ah, ela deve tá pra lá. Toma, beleza, perfeito, velho. Vou chutar aqui enquanto carrega meu poder. E eu vou voltar lá no gancho, consegui dar um grab na obsessão. Dando o grab, o catch, eu não perco o stack. Porque é só com hit que faz eu perder stack. Beleza, amiga, só bora. Agora, tá, agora eu vou na Kate, é isso. Aqui, ó, eu sou uma spill, então é só eu parar. Pronto. Vai fazer o quê? Nossa, ridícula, escrota, psicopata! Nossa, velho, essa Kate é a deusa. Eu não posso contra essa Kate. Eu não posso contra essa Kate, velho. Eu não posso. Ela é a deusa desse game. Ela é a dona do jogo, mano. Ela faz parte da Behavior, essa Kate. Eu não tô brincando, velho. Essa mina, eu tenho respeito por ela, velho. É, esquece tudo que eu falei. Não, tudo. Sabe o que eu falei? Esquece, deleta. Tá, beleza. Ah, os dois estão correndo pra cá, eu só ouvi eles agora, eu voo neles. Beleza, amiguinho. Ok, o que essa mina tá fazendo? O que essa mina tá fazendo? Tá, vou pegar esse cara então. A mina se matou lá no gancho, não sei porque que ela fez isso, né, mas ok. Eu vou pegar e vou enganchar esse cara aqui então, velho. That's life. É a vida, velho, só bora, beleza, amiguinho. Agora eu vou tentar correr lá e ver se ela foi pro gerador, sei lá o que ela tá fazendo. Ah. Toma outro grab então, amiguinho. Meu Deus do céu, os caras não tiveram nenhuma chance nessa partida, mano. Meu amigo, o que que aconteceu aqui, velho? Só tem um vivo agora, essa mina ela foi pro gancho uma vez, né? Eu não precisei nem dar hit nenhuma vez nela, velho. Meu Deus do céu, mano. Ok. E o outro tá dentro do armário. O outro tá aqui por perto, mas não acredito que esteja dentro do armário. Porque quando o cara tá no armário, o barbecue não pega, não sei se vocês sabem. Eu nunca falei isso, eu acho. Não, é verdade, será que eu já falei isso pra vocês? Não sei. Tá aqui, ó. Mas se ela tá aqui, eu não ia nem postar, vocês vão me chamar de hack. Se ela tá aqui, eu não ia nem postar a partida, velho. Como é que eu ia explicar isso pra vocês? Não sei até como. Tá, ela tá por perto lá, então, provavelmente. E vai salvar a mina a qualquer hora. É a Nia, né?
Tá, vamos... Exatamente. Falei, vamos voltar porque ela já vai estar por lá. Tava mesmo. Olha a Kate aqui. Meu Deus, mais um grab. Ela vai ter DS então, provavelmente, né? Não. Meu Deus do céu, o que que essa Kate fez, mano? A Nia tá pra lá, ó. Tá pra lá. Nice, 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 nice. Só bora, só bora. Sabia que ela ia estar por aqui, mano. Usa o poder, usa o poder. Vamos voar nessa Nia, mano. Antes que o rastro suma. Já sumiu. Bosta. Bosta, velho. Mina disappear. Disappear. Meu Deus. The fuck? Mano. Que? Ah, tá. Ela vai pular na rede, vem, calma. Cadê ela? Meu. A rede tá aqui, tá suavão. Como assim, velho? A mina sumiu na moralzinha, mano. Que foi isso? Como é que ela foi pra tão longe, velho? A mina tava lá na casa do Chimpelho já. Ah, de repente ela tinha Sprint Burst. Depois eu vou até ver se ela tinha Sprint Burst, mano. Meu Deus. Que pemba foi essa, velho? GG, mano. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Calma aqui no Alto Heaven, no mapa imenso. Mas esse mapa aqui vai ser uma representação muito boa do que essa Spirit faz, velho. Olhei pra lá. Pra vir pra cá. Nossa, eu podia ter dado o cat, só que eu não achei que tivesse mais de uma pessoa aqui. Eu imaginei, mas eu falei, ah, não vai ter, não. E se tiver, não vai estar em gerador. Ah, que eu vou pra cá de volta. Ok, amiguinha. Tá acontecendo? Nossa, ela veio pra cá, pode crer, velho. Entendi nada, mano. Só vi ela respirando. Não vi mais o raio dela. Será que ela andou? Provavelmente, né? Ok, amiguinha. Aqui tem janela? Tem. Ela já tomou. Só que eu não pretendo ficar nela, não, mano. Eu vou correr nos geradores mesmo, na moral. Não sei qual que eu vou. Eu vou dar uma olhada nesse. Ninguém aqui, então vamos estar nesse. Oh, yeah. Nossa, eu cheguei na hora errada. Foi quase na hora certa, mas foi na errada. A mina tá aqui paradinha. Oh yeah, vai pular? Não. Nice, aqui ela tomou então. Ela vai tentar dar o bait, óbvio. Beleza. Agora eu vou usar o poderzinho pra ela, só bora, mano. Slugzão brabo. Nice, perfeito, velho. A Fang eu não quero porque ela é obsessão, né? Então vou pegar essa Fang aqui mesmo, vou enganchar e depois vou pegar lá o Bill. Só bora, meu irmão. Então, amiguinha. Vou nem olhar a Barbie Twin Kill. Ah não, a mina voltou pra cá. Relou o Bill, mané. Ah não, relou não. Ó, oh, o Bill tá aqui. A Fang deve tá aqui também. Ó, oh, tá ali, ela tá ali. Tá, vou pegar o Bill, não quero bater nela. Se fosse, ela não fosse obsessão, eu teria ido nela, bater nela e tal. Só dar um hitzinho pra ganhar tempo. Mas eu não quero perder minha stackzinha, né, meu irmão? Beleza, amiguinho. E nem olhei barbecue, mas ela vai tá aqui salvando a outra. Beleza. Derrubei ela pra ganhar stack mesmo. Agora eu vou fingir que vou nessa Fang. Ah, ela vai dar a volta, pode crer. Beleza, toma a hitzinha então. Cadê a outra mina? É a Kate, velho. Eu vou na Fang agora, tô nem aí. Beleza, depois eu recupero a stack, mano. Ela é minha única opção agora, mano. Não ia saber onde tá a Kate mesmo. Fang ia ficar correndo pra lá e pra cá. Preferi ir nela logo, dando-se a stack agora. Tá, a Kate tá ali, ó. Tentar usar diretão o poder. Só bora, só bora, só bora, só bora. Rapidão. Voa, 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 velho. Bora, voa, bora, bora. Nice, é isso que eu queria, mano. Agora ela vai querer healar outra mina lá. Beleza, healou. Nice, agora essa aqui já se matou. Só bora, velho. Nossa, ela tá com a cheque. Meu Deus, que rank reset é esse, mano? Resetou tanto assim não, velho. Por que ela fez isso, mano? What the fuck, velho? Meu amigo. Tá bom, né? Quem sou eu pra jogar? Vou seguir o rastro dela, mano.
Nossa, eu ouvi. Ué, eu ouvi ela, não ouvi o Bill. Do nada eu achei o Bill, velho. Beleza, eu vi que ele não tava me olhando, eu sabia que ele só ia atacar, então nem deu bait, velho. Geralmente eu daria, né? Mas eu só vi que ele tava olhando, então tá bem safe, velho. Ok, amiguinho, ok. Botando essa ganchola aqui mesmo, só bora, velho. E agora já vamos salvar a Kate, provavelmente. Não vou usar o poder, não? Tá, tem um cara lá no gerador. E tem outra mina aqui, é a Feng, então eu vou no cara do gerador. Ih, será que dá tempo? Dá, dá brincando. Dá até pra olhar pra cima assim e zoar. Beleza. Deu pra ver ela correndinho, só bora, velho. Eu não quis ir na... O certo seria eu ir na Feng pra bloquear o save, tá ligado? Essa mina ia ter que atravessar o mapa pra salvar os caras. Só que eu falei, ah, Feng é obsessão, não quero perder stack, não. Tá, bora, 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 velho. Voa lá, mano, só bora. Olha isso, mano, atravessando o mapa, legit, velho. Nossa, agora eu fui precoce na minha vida. A mina se matou lá, já gastaram a cheque já. De forma boboca, né, mas tá bom. Pula aí, pra te dar um catch. Não, not today, né, amiguinha, not today. Eu só vou pegar ele então, mano. Nice one, velho. Agora eu vou botar no mesmo gancho. Era ela que tá no gancho? Ah, todo mundo tá no gancho, né? Não sei a Feng. Ela foi pro gancho, mas ela que foi que salvou geral, né? Tá. Eles se relaram pra lá, então eles vão tá... Tá, já vi, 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 amiguinho, já vi, já vi. Nossa, pera. Que raio foi aquele então, mano? Ele tem sprint boost? Tem, ok. Tentar usar o poder nele então, vai. Ele vai pra palette, será? Vai, foi pra palette. Nossa, tomei um cagaço aqui com ele, mano. Sai batendo. Nice, é isso. Ele não espera que eu tô com save the best, tá ligado? Nice, velho. Só bora, mano. Beleza, amiguinho. Toma esse ganchinho aí. Vamos tomar pra lá. Cadê ele, mano? Ah, toma ele na check, pode crer. Vou dar a volta por aqui, que eles estão correndo pra lá, né? De cá pra lá. Isso. Sangue, muitos sangues. Muitos sangue, achei a Katezinha. É, eu queria a Feng agora, né? Dane-se a stack, mas vamos na Kate então. É porque a Feng não morre, né? A Kate já morre. Mas ok. Meu Deus, ah, ela tinha life, ela foi para muito longe, por isso que ela atacou e pulou. Faz tipo, foi uma boa play dela, velho. Eu fico calado tentando escutar e não escuto nada. O cara sempre consegue arrumar um jeito de fugir com o perk de exaustão, velho. Toma. Beleza, perfeito, mano. Que turn lindo que eu dei agora, velho. Só bora, amiguinha. Nice. Agora vamos ver se a gente vê a Feng no barbecue. Tudo bem que vai dar tempo dela se esconder, mano. Demorei pra, pra chegar no gancho. Triste ver esse pá. A Feng vai fugir agora, mano. Vamos ver a Feng, ver a Feng. A Feng tá lá. Olha onde ela tá, mano. Tá muito longe, meu Deus. Tentar chegar. Vamos tentar atravessar essa pemba, mano. Chegar do outro lado do mapa com essa pemba desse cidadão, velho. Meu Deus. Olha isso, onde eu tô já, mano. Meu amigo, e achei ela. E a Hatch nasceu aqui. Meu amigo. Aí eu vi firmeza, velho. Aí eu vi firmeza, mano. Caralho. Não, tudo bem, amiguinho. Beleza, ele não tem mais cheque. Ela vai pular a janela, se pá. É, a única opção dela. Não pulou não, ela foi reto. Ela até mandou bem. Era mais previsível ela pular a janela. GGzão, mano, que isso, velho? Então tá aí, gente, as partidinhas com a Spirit. Espero de verdade que vocês tenham gostado, mano. Partidas insana, mano. Espero realmente que vocês tenham gostado, mano. Build insana, incrível. Essa build, meu Deus do céu, que build é essa? Eu nunca tinha usado, eu acho, mano. Foi a primeira vez que eu testei em vídeo, eu falei, mano, vou testar. Isso aqui aparenta ser muito forte. E é, mano. Mas não usa não, tá bom? Se tu, principalmente se for contra mim, não usa isso aí não, tá bom? Deixa aí a buildzinha aí quieta no canto dela. Nada melhor que usar essa build pela primeira vez com essa nova skin maravilhosa, meu Deus do céu, perfeito. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Vou trazer um vídeozinho com o Oni também, que lançou skin nova pra ele, com certeza eu vou trazer aí pra vocês também, fechou? Talvez seja o próximo vídeo até. Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.